Olá, você, bom dia, boa tarde, boa noite. Eu espero que vocês estejam bem. Muitas das vezes nós não nos atemos, né, a tudo aquilo que acontece difícil em nossas vidas, mas seria bom de vez em quando a gente ouvir algumas palavras. Eu queria dizer, enquanto celebrante de casamentos, para você que está namorando, né, você que é noivo, você que já está casado, eu gostaria de te dar uma sugestão. Cuide da sua namorada, cuide da sua noiva e principalmente cuide da sua esposa. Alguém que escolheu caminhar com você, alguém que confia em você e espera de você tudo de bom. Eu já fiz 2.655 cerimônias e muitas dessas cerimônias aconteceram através de um milagre, né? Porque muitos casais tinham muitas dificuldades, mas hoje estão aí 10, 15 anos, 20 anos juntos, família já aumentou, sonhos foram realizados. É óbvio que tem problemas, tem desentendimentos, mas eu queria dizer para você, cuide da sua namorada, cuide da sua noiva, cuide da sua esposa, cuide da mulher que Deus colocou na sua vida e você conquistou. É um recado de um homem para todos os homens. Cuide de quem te ama. É isso aí. Um grande beijo no teu coração. Tchau, tchau.